Olá, bem-vindos! Sou o Sensei João Paulo e trago nessa semana mais um vídeo em que apresento o resultado de pesquisas e reflexões que realizo acerca do universo e cultura presente dentro do Bugue. Nessa semana, trago um vídeo em que apresento reflexões que realizei acerca do tema lucidez, um tema que é amplamente e aprofundadamente estudado dentro de nossa escola. A lucidez estudada dentro de nossa escola tem como objetivo o melhoramento contínuo do indivíduo para que se possa, a partir dos estudos e exercícios realizados dentro do aspecto de lucidez dentro do Ubuntu, dentro da cultura Xzen, realizar, ou seja, melhorar as percepções que esse tem acerca do mundo, ou seja, permite que com o aspecto de aquisição de conhecimento, de retenção de conhecimento, de entendimento de diversos fatos que ocorrem, não só na vida pessoal do indivíduo, mas também no ambiente, na natureza, em diversos outros aspectos que o Xzen verificavam, que esse indivíduo possa ter a percepção adequada, ou seja, possa iluminar-se adequadamente e entender os fatos que ocorrem ao seu redor, para que não possa ser refém daquilo que acontece ao seu redor. Nesse sentido, traça-se um paralelo muito interessante com a minha visão do mundo atualmente, né? Porque percebo que o mundo passa por um momento de transformação, né? E como se observava essa transformação? Muitas vezes por meio de um círculo, né? De um ciclo de existência, né? Um ciclo de que percorria um espaço temporal, né? Porque os Xzen verificavam essa transformação por esse modo de ver, porque os Xzen eram povos que observavam muito a natureza, que estavam sempre realizando não somente observações na natureza, mas também observações ao universo, aos eventos que aconteciam em todo o espaço-tempo em que ele estava inserido. Então, nesse sentido, os Xzen puderam observar que os ciclos existentes dentro daquilo que eles observavam se refletiam no indivíduo e naquilo que eles projetavam, ou seja, nas colheitas, nas chuvas, né? Os ciclos eram observados na medida em que haviam épocas de se colher e de se plantar, haviam épocas em que a chuva ocorria ou a seca ocorria, haviam épocas que a criança deixava de ser criança e passava a ser adulto, e depois de adulto chegava a velhice, a terceira idade. Haviam épocas em que a paz estava mais presente, mais perceptível, e haviam épocas em que o conflito era mais frequente, né? Então, a partir dessas observações, eles puderam verificar que diversos eventos que ocorrem na vida do homem se refletiam na forma de ciclos, né? Na medida em que esse tem um início, um desenvolvimento e um fim. Então, a partir daí, os Xzen puderam observar e fazer correlações desses eventos àquilo que acontecia na vida do ser humano. Então, é um estudo interessante que eles faziam e que, se nós formos parar para pensar, isso nos dias atuais está mais efetivado na sociedade, no cotidiano das pessoas, são as justificativas e todos os universos que cada pessoa cria, né? Porque a partir do momento da percepção de um evento que ocorre com a pessoa, de uma percepção de uma notícia que ela vê, de uma informação que ela obtém, né? De uma interação que essa pessoa tem com outra pessoa, algum fato que chega até esse indivíduo, né? A partir dessa percepção, diversos campos são ativados, diversos universos são criados por essa pessoa a fim de que possa ou justificar aquilo que se está tendo acesso, ou mesmo, muitas vezes, refutar aquilo que se está tendo acesso, né? Ou seja, uma informação, um fato, um evento, quando chega uma pessoa normalmente reage dessas seguintes formas, né? Ou aceitando esse fato ou refutando esse fato, muitas vezes. É óbvio que entre aceitar e refutar existem diversas nuances e gradientes entre esses dois espectros, né? Então, a partir daí que os Xzen começaram a observar os estudos de lucidez, porque a partir do momento em que as
pessoas, os indivíduos, criam um universo para justificar algo que aconteceu, esse universo ele pode atuar de três formas dentro do indivíduo, né? Ele pode, às vezes, paralisar o indivíduo, pode também permitir que esse indivíduo não permita o acesso de outras pessoas que possam trazer outras visões, né? Ou mesmo possa servir para que o indivíduo utilize essa informação recebida e possa melhorar, possa utilizar isso para um momento de reflexão, de adaptação e a partir daí buscar sempre uma nova oportunidade de ver as coisas, de refletir sobre as coisas, né? Então, a partir desses estudos, né, os Shizen observavam que, em geral, os indivíduos criavam justificativas e pequenos universos para aquilo que lhes estavam presentes naquele momento, né? E isso era visto, obviamente, dentro dos estudos de lucidez, como um aspecto a ser trabalhado para que, a partir de um fato ocorrido, esse fato pudesse ser iluminado, ou seja, possa se colocar luz, ou seja, a lucidez acima daquele fato, esse fato possa ser observado de tantas ou mais possibilidades que se possam apresentar, né? Na medida em que nós temos um exemplo clássico que ocorre entre a paixão e o amor desenfreado, né? Como uma pessoa está muito apaixonada por alguém e não escuta ninguém, não escuta as opiniões, as palavras de outras pessoas, não interessam, interessa apenas o sentimento que ele tem por aquela outra pessoa a qual ele está apaixonado. Às vezes nem é uma pessoa, pode ser um objeto, um carro, um celular, ou seja, qualquer item, né, de consumo, né? Então, a partir dessas nuances, a gente pode ver que a paixão desenfreada, se ela puxar um pouquinho, né, se o seu setup chegar um pouquinho para o lado, essa paixão muitas vezes vira ódio, ou seja, a pessoa de tão apaixonada, quando ocorre algo que não está de acordo com aquilo que ela imaginava, com a expectativa que ela havia gerado em relação àquilo que estava em sua mente inicialmente, essa paixão, esse amor que havia antes, transforma-se em ódio e por muitas vezes tragédias acontecem, né? Então é nesse sentido que se busca o estudo de lucidez, né? De uma forma que se possa, a partir de um determinado evento, sentar, respirar, verificar, refletir sobre esse evento e se ponderar da maneira adequada, se equilibrar da maneira adequada, para que esse evento não seja algo que seja prejudicial àquele que está recebendo a notícia. Assim, a partir da apresentação dos resultados desses estudos, dessas reflexões que realizei durante essa semana, convido-os a verificar também em nosso canal outros vídeos dessa série e outros vídeos de séries que são realizados por Shidoshi e outro sensei em nossa escola, que através também desse estudo de lucidez trazem temas muito interessantes para a reflexão e para o aprimoramento do aprendizado daqueles que estudam esse aspecto dentro do Bugue. Também no nosso canal estão disponíveis vídeos que tangem ao aspecto marcial e cultural e também antropológico de nossa escola, que a partir da análise desses vídeos novos temas podem surgir e podem ser encaminhados por vocês, caso queiram, ao nosso canal, para que novas reflexões possam ser realizadas, novas pesquisas possam ser realizadas a partir da indicação desses temas, aos quais todos têm amplo acesso, não somente através do nosso canal no YouTube, mas também através de artigos publicados mensalmente no site de Shidoshi Jordan e também em periódicos e revistas internacionais que circulam na Europa. Muito obrigado e até a próxima semana.